YouTube, beleza? Hello Games Área para mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez no canal, baby. Mais um vídeo bom, gente. Hoje eu tô aqui, cara, pra falar. Mano. Cara, amanhã. Nossa, cara, amanhã. Passou rápido essas séries, cara. Amanhã volta, velho. Putz, amanhã volta as aulas, velho. Nossa. E tipo, cara, eu tô triste, velho. Tô triste porque eu vou voltar, não tô com clima, sabe? Eu ainda não tô preparadão pra voltar pras aulas, mas infelizmente a gente vai ter que voltar, né? É do nosso direito, né, voltar pras aulas, mas, cara, sinceramente, eu queria estar dormindo até mais tarde, mas, cara, é. A partir de amanhã vai começar tudo de novo. Deu uma batalha, né? Vamos voltar. Fazer tudo. Ah, vou ter que, mano, buscar nota, vou ter que buscar nota, essas coisas. Live stream, mano, eu não sei, tá? Eu não sei como é que vai ser daqui pra frente. Mas, cara, sinceramente, minha volta às aulas, eu não tô com clima de voltar às aulas, cê é louco. Eu não tô com clima, véio, cê é louco. Então, galera, obrigado aí pelos 1K que a gente alcançou ontem, beleza? Vamos tentar aí arrumar 2K, beleza? Nós estamos juntos, deixa o seu like. Favorito vídeo pra mais te ver. Eu não sei se eu vou conseguir fazer live stream de Kingdom Hearts 1 hoje, mas se der eu vou fazer, beleza? Então falou, falou e falou!